Esta é a maior praia do mundo. 353 quilômetros. Tá no livro dos recordes. Talvez seja também a pior praia do mundo, principalmente em março. Em janeiro e fevereiro pode até ser divertido, mas em março é um saco. A gente tem que inventar coisas pra fazer todo o tempo. Não é fácil. Quando eu tô louco pra rir, mas não posso, eu penso em coisas muito tristes. Minha mãe reclamando da casa. Meu pai tentando nos convencer que essa é a melhor praia do mundo. Meu pai fazendo contas para pagar nossas férias. Um filho que eu possa ter um dia me olhando fazer contas para pagar as férias dele. Eu tentando convencer um filho que eu possa ter um dia que essa é a melhor praia do mundo. Quase sempre funciona. Quase sempre. Licença. Que foi? A bolinha caiu. No pescoço. Ah, é... Desloquei a terceira vértebra cervical. Tava pegando uma onda, fui dar um drop. Meu parceiro tava no tubo. Mas tudo bem. Vocês estão aqui? Tamo, né? Não, quer dizer, estão passando o verão aqui? Não, não. O meu namorado foi ali colocar gasolina. A gente vai pro Rosa. Então, tchau. E aí? Namorado de carro. Não dá pra meter. Ainda mais com o cachumba. Tu disse que tava com cachumba? Claro que não. Tô na fase de maior contágio. Seu cuspinte, tu tá frito. Eu já tive cachumba. Todo mundo já teve cachumba. 4-3, hein? 5-3. Vamos pro outro? Não, vou dormir. E aí? O médico disse que a cachumba pode ser pro saco. Já pensou? Eu, de sunga, na praia, caminhando de perna aberta. Não, não pensei. Ei! Meu namorado. Bem? Rapaz, e aí? Tudo bom? Isso aí, boas ondas, hein? Aham. Tu já teve cachumba? Cachumba? É. Não. Ah, tá. Cachumba? Nunca tive cachumba. O meu recorde nos patos é 72. O meu vice-recorde é 54. O dia dos 72 patos foi um acontecimento. Tava em estado de graça. Eu tava integrado em alguma força cósmica. Eu atirava nos patos antes deles aparecerem. O anjo da guarda do Flipper tava pousado no meu ombro e dizia: lá vem um pato. No dia em que eu conheci a Rosa, o anjo da guarda do Flipper não tava me dizendo nada sobre os patos. Sorte dos patos. E também sorte minha. Can't forget this evening. Know your face is your relieving. But I guess it's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes. É no outro buraco. Já tentei, não deu. É que tu apertou o botão errado. Põe de novo. Agora aperta o start. Qual? É o amarelo que tá piscando. Escrito start.
Deu. Valeu. O Juca sempre diz que existem quatro tipos de gurias. O primeiro tipo é o que transforma a gente no idiota. Os outros dois eu não lembro. Bah, cara, tu é muito ruim, te larguei de mão. Uma ficha, por favor. Vou botar mais dinheiro fora. Quer churros? Quê? Tu quer comer uns churros? Eu te pago. Ah, eu já comprei uma ficha. Depois a gente pode voltar. Tá legal. Meu nome é Chico. Francisco. O meu é Rosa. Com Z. Por que com Z? Acho que o cara do cartório era meio analfabeto. Só descobri que era com Z uns 3 anos, daí achei legal. Com S tem muitas, com Z só eu. O meu Chico é com X e com Q. É? Mentira, Chico mesmo. Quer doce de leite ou creme? Doce de leite. Dois com doce de leite. Nem sei porque que existe com creme. Doce de leite é muito melhor. Acho legal que tem o de creme. É mais legal comer pensando eu tô comendo melhor do que comer pensando eu tô comendo o único que tinha pra comer. É, isso é. Obrigada. A tua casa é por aqui? Lá não tem flipper? Vamos comer na praia? Por que tu tira férias em março? É mais barato. Tá perdendo aula. Não, só uma semana. Nunca acontece muita coisa na primeira semana. E tu? Eu gosto mais de praia em março. Tem menos gente. Tu vai à praia que horas? De tarde. Eu sempre acordo na hora do almoço. Teve uns dias que eu nem fui, mas essa semana eu vou aproveitar. Em janeiro, fevereiro, tu fica em Porto Alegre. Fico. E tu? Às vezes eu viajo. Tu viu como as tatuíras brilham no escuro? São fluorescentes. Fosforescentes. Qual a diferença? Fluorescente é de flúor. Fosforescente é de fósforo. Uma lâmpada é fluorescente, uma tatuíra é fosforescente. Tu tá com doce de leite no queijo. Tu tá cheio de açúcar. Vai fazer vestibular? Ano que vem. Pra quê? Eu não sei ainda. É comunicação ou letras? Ou desenho industrial? Mas se bem computação, eu gosto também. Eu fiz pra arquitetura, mas não passei. Aí esse ano eu nem me inscrevi, eu tô guardando dinheiro, quero ir pra Austrália. Por que pra Austrália? Tem uma amiga que foi pra lá. E a Austrália é bom que é bem longe. Tu fica lá na Austrália, aí todo mundo fica aqui achando que tu deve estar muito feliz. Fala inglês? More or less. E tu? So-so. Tu é virgem? Não. Quer dizer, sou mais ou menos. Como assim? É, acho que eu sou. Acha? É que eu tive umas histórias. Mas não foi nada assim... muito profundo. Sei. Quer deixar de ser? Quero, claro. Tu quer dizer agora? Vamos? Acho que sim.
Acha? Claro que sim. Olha só aquela estrela lá no céu. Será que existe alguém morando nela? Olha só, o infinito é tão legal. O que será que vem depois, depois? Esse papo já não vai. É melhor deixar pra lá. Feche os olhos, não finja pra mim. Você está afim. Abra os braços, me diga que sim. Você não disse que não, não, não. Meu bem, você não foi embora. E o dia amanheceu em paz. E o dia amanheceu em paz. E o dia amanheceu em paz. Tu comeu? Comi. Mentira. Comi? Não acredito. Juro. Jura por Deus? Juro. Pela alma da tua mãe? Juro. Pela bunda da Silmara? Eu comi, cara, juro. Ah, que na verdade foi ela que me comeu. Será que ela dá pra mim? Tá louco? O que que tem? Vocês estão namorando? Não. Não sei. Não falei com ela ainda. Mas tu tá afim. Ah, eu tô. Será que ela não tem uma amiga? Sei. Deve ter. E a amiga deve dar também. Se uma dá, as duas também dão. Não sei porque eu já transei e tu não. Transou ontem. Se eu tivesse transado há tempo, eu também já tinha. É melhor que punheta? É totalmente diferente. Como assim? É diferente. Diferente como? Ah, é muito melhor. É outra coisa. Não sei. Acho que eu vou morrer de vergonha de me acabar na frente de alguém. Já me vi no espelho, eu fico ridículo. A guria vai me ver me acabando e vai ter um ataque de riso, tenho certeza. Não vai, cara. É muito bom. Bom como? Ah, parece que tu tá explodindo e ficando inteiro ao mesmo tempo. É quente, é molhado. Continua. Ah, não enche o saco, Juca. Bah, vai ser hoje. Até vou botar minha tala. Tu ainda precisa? Não, mas é bom pra puxar assunto. Eu aproveito pra trocar de camisa. Por quê? Não sei o que tá escrito nessa camisa. E se a guria pergunta o que tá escrito? Elas adoram perguntar essas coisas. Se a guria pergunta o que tá escrito na minha camisa e eu não sei, não dá pra trepar. Quem é que vai trepar, Juca? A gente só vai procurar rosa na praia. Nunca se sabe. Vou botar camisa branca. Ou então a listrada. Não, a listrada é meio gay. Vou botar a branca. Que merda, por que eu não cortei esse meu cabelo ontem? Se eu soubesse que hoje eu ia trepar. Tu nem sabe se ela tem uma amiga. Se tiver, pode ser um trubufu. Hoje eu como até gordo. Vamos voltar? Outra vez? Ela pode ter chegado agora. Vamos perguntar. Perguntar como? Se alguém conhece a Rosa. Rosa com Z. Pra todo mundo? Não. Só pras gurias, deixa que eu pergunto. Oi, tudo bem? Por acaso não conhece uma menina chamada Rosa? Rosa com Z. Ela tá numa casa por aqui. Conheço. Conhece? Conheço. Ela conhece? Oi. Oi. Sabe onde ela mora? Não, eu só encontro ela na praia. Não sabe de alguém que conhece ela?
Acho que ela vem sempre sozinha. Meu nome é Juca, esse aqui é o Chico. Oi. Teu nome é? Violeta. Posso te chamar de Vi? Não. Desculpa. Tudo bem. Tu viu ela hoje? Não. Tá legal, então. A gente vai dar mais uma procuradinha aí. Eu vou com vocês. Vai? Boa, vamos. Legal essa camisa. Ah, obrigado. O que tá escrito? O amor é cego e os amantes não podem ver as bonitas folias que eles mesmos cometem. Bonitas folias? É do Shakespeare. Faz tempo que tu não corta o cabelo. É, eu tava deixando, mas eu vou cortar. Achei legal. Vou cortar um dia, né? Não sei quando. Talvez eu deixe. A Rosa te falou onde ela mora, em Porto Alegre? Não. Vocês moram onde? Tristeza. Floresta. Onde na floresta? Perto da Cristóvão. Eu moro na Cristóvão. Tá brincando. Perto dos bombeiros? Não, um pouco mais pra cima. Sabe o hospital militar? Sei. A Rosa te falou se ela ia em algum lugar hoje? Olha, eu só vi a Rosa uma vez. O que aconteceu no teu pescoço? Tu já teve cachumba? Já? Tu tá com cachumba? Não. Tô fazendo uma pesquisa. É que eu desloquei a terceira vértebra cervical. Tava pegando uma onda, fui dar um drop e meu parceiro tava no tubo. Surfa? Surfo. Mas tudo bem. Tô pronto pra outra. Olha só, vou dar mais uma procurada, tá? Tá legal. Pelo E. Sei. Procurei a Rosa todos os dias, na praia e no flipper. Ela sumiu. O Juca passou 3 dias chamando a Violeta de Vi, Vivinha, Viviquinha, essas coisas. E não comeu. Essa é uma seleção dos melhores vinhos tintos de diferentes safras, elaborados com as uvas Cabernet Sauvignon. É? Reunidos em um corte harmônico selecionado pelo enólogo. Como é que sabe disso? Tá escrito aqui. Chico, preciso falar contigo. Tu tem que me ajudar. Ela tá sozinha em casa, mas só volta no fim de semana. Quer que eu segure ela pra ti? Tu tem que ir junto com outra guria. A gente come uma pizza aqui e depois vai pra casa dela. A gente joga carta, toma um vinho, o resto já comigo. Gravei uma fita só com as baladas, não tem erro. Tu tem que ir junto com outra guria. Quer dar uma olhadinha? Não. Mas é só o que vai se usar. Que guria? Qualquer uma, convida alguém. Onde é que eu vou arrumar uma guria, Juca? Sei lá, te vira, pelo amor de Deus, Chico. Não tenho grana, cara. Eu tô duro. Eu pago o jantar e o vinho. Não tô afim de arrumar uma guria assim. Assim como, cara? Tem que procurar a Rosa. A Rosa sumiu, Chico. Deve ter voltado pra Porto Alegre. Não, ela disse que ia aproveitar a última semana na praia. Ela deve ter outra praia. Com licença, vocês querem dar uma olhadinha? Eu já disse que não. Mas é a do menino da novela das 8. Como é que tu vai procurar ela em outra praia se tu não tem dinheiro nem pra jantar? Te dou 100 reais. 100 reais, tá louco? 100 reais. Olha aqui. Amanhã tu procura a Rosa. Se tu não for, eu quero meu dinheiro de volta. Tá. Oi. Uma olhadinha? Não, obrigada. Olha, mas tem tanta coisa aqui. Não, tá super obrigada. Na moda, só que vai te usar. Bom, tchau. Oi. Oi. Tá sozinha? Por quê? É que eu tô. Quer jantar comigo hoje? Não, obrigada. Olha só, tá a fim de ganhar 50 reais? A troco. É que meu amigo tem uma namorada. Hoje à noite eles vão comer uma pizza, tomar um vinho e jogar uma carta. Ele me deu 100 reais e quer que eu leve uma guria. Te dou 50 pra tu ir comigo. 50 reais pra comer pizza e tomar vinho. É. Até que horas? Ah, meia-noite, no máximo. Sabe o que é isso aqui? Não, o que é? Spray repelente pra urso. É feito de pimenta. Se eu jogar isso na tua cara, tu fica sem enxergar uns 2 dias.
Tá, é só pra comer pizza e tomar vinho. Não te preocupe. E quem é que vai pagar a conta aqui? Ah, o meu amigo ele paga. Cadê o dinheiro? If you want something to play with, go and find yourself a toy. Baby, my time is too expensive, and I'm not a little boy. It makes me furious. But if you want me to... Sabe jogar dorminhoco? Dorminhoco? Não. Você joga pôquer, escova, buraco? Ah, é fácil. São 17 cartas. As, rei, dama e valete. Os quatro naipes. E um coringa. E um coringa. Quatro cartas pra cada um e um recebe cinco. Tem que formar os quartetos. Vai passando uma carta por vez. Quem pega o coringa não pode passar de primeira. Tem que esperar uma rodada. É fácil. É fácil. Quem forma primeiro baixa as cartas, o último a baixar o dormiu. Queima a rolha pra marcar. Rolha? Que rolha? Tu não falou em rolha. A gente queima uma rolha e marca o dormiu de preto. Sai com água. Sai com água. Melhor, vamos fazer assim, ó. Quem perder tem que tirar uma peça de roupa. Isso, melhor que rolha. Combinado? Tudo bem. É melhor que rolha. Ótimo. Corta. Life is too short to have sorrow. Maybe here today and gone tomorrow. You might as well get what you want. So go on and live. Baby, go on. Se eu tivesse acertado nos patos, não precisaria de R$50 para procurar a rosa. Com R$50 dá para comer 4 dias dormindo na barraca. Eu posso ir de ônibus e voltar de carona, parando em cada praia. Ela diz que vai à praia de tarde. É, eu viajo de manhã e procuro na praia de tarde. Violeta. Hã? A saia. Tudo bem. Eu ainda tenho as meias. Duas? Não, é minha calça. Deixa que eu tiro. Eu acho que ela não tá bem. Deixa eu ver. Meia-noite. Acabou o jogo. Obrigada pela janta. Deixa ela dormir. Eu venho contigo. Tu não é colega do Gustavo? Que Gustavo? Da Praça da Matriz. O Cabeça? Sou, por quê? Sabia que eu te conhecia. Eu sou prima do Gustavo. Prima do Cabeça? É, prima. Olha só. Legal. Vou levar ela pra cama. E o Cabeça, vai bem? Não sei, faz tempo que eu não vejo. Pois é. Bom, a gente se vê por aí. Obrigada pela pizza e pelo vinho. Ainda é cedo. O combinado foi meia-noite. Que combinado? Ele me pagou R$50 pra eu ficar até meia-noite. Ah, é? É. E quanto tu quer pra ficar mais um pouco? Se for pra jogar essa bobagem, 500. Agora, se quiser fazer uma coisa mais interessante, 150. Chico. Oi. Eu acho que eu bebi demais. Eu também acho, Violeta. A gente já tá indo embora. Pede desculpa pra eles. Diz que eu acho que eu bebi demais. Tá bom, Violeta. Dorme. Chico. Cadê aquele dinheiro que eu te dei? Por quê? Me empresta. Pra quê? Pra dar pra Carmen. Fim de semana meu pai chega, eu te pago. Não, eu vou precisar do dinheiro amanhã. Chico, tu não tinha dinheiro nenhum. Esse dinheiro eu te dei pra te fazer um favor que eu deveria fazer de graça. Eu preciso de dinheiro agora, tu não vai me emprestar? Pega o dinheiro. Fica aí. O resto eu te dou depois.
O resto eu te dou depois. Ela já foi? Já. E o dinheiro? Eu gastei. Perdido e meio, vazio feio que eu senti. Se ela não veio, outra metade eu já perdi. Ninguém mandou gostar de ti. Eu podia descobrir as impressões digitais dela na ficha se eu já não tivesse segurado e esfregado essa ficha mil vezes. E se não tivesse que estudar para a prova de química orgânica. Ligações covalentes. Para que eu vou usar isso na vida? Ai, talvez ela já esteja na Austrália. Alô? É? Claro? Tudo? E como é que tu conseguiu meu telefone? Não sei. Não? Tava estudando. É, química orgânica. Quero, claro. Sei. Que horas? Tá legal. Tá. Outro. Ela disse alô, eu disse alô, já achando que era ela, mas não podia ser ela. Ela falou, é o Chico? Eu disse, é, já achando que era ela mesmo. Ela falou, é a Rosa, com Z, lembra? Eu disse, claro. Ela disse que queria me ligar, mas que não tinha meu telefone. Aí eu perguntei como é que ela tinha conseguido. Ela falou que tinha sido com uma amiga minha lá da praia que tinha, que deve ser a Violeta, né? É. É, pois é, daí eu disse sei. Aí ela perguntou se tava interrompendo alguma coisa. Eu falei que não, imagina, que eu tava usando química orgânica. Aí ela perguntou se eu queria encontrar com ela. Eu falei que sim, claro, lógico. Não, não, acho que eu só falei quero, claro. Ela perguntou se eu sabia de um bar ali na Nilópolis, um que tem umas mesinhas na calçada, perto do posto. O Coquinho. É, o Coquinho. Aí eu disse, aí, perguntei que horas. Ela falou umas 8, 8:30. Eu disse, tá tudo bem, pra mim tá ótimo, a gente se vê por lá. Ela disse um beijo, eu disse outro. Vai com o azul. No Coquinho só tem moinhos. Azul é mais moinho. Tu tem camisinha? A gente não vai trepar no Coquinho. Leva a camisinha. Uma só? Ué, não ia trepar, agora que é duas. Tá, tudo bem. Uma só chega. A gente não vai trepar no Coquinho, né? Tu já sabe o que tu vai dizer? Pensei muito naquela noite. Claro que eu nunca vou esquecer. Sabe disso. Talvez tenha sido mais importante pra mim do que pra ti, né? Deve ter sido. Mas eu queria que fosse importante pra ti também. Queria não. Eu quero. E eu não quero que aquela seja a nossa única noite. Quero que seja a primeira. Tá legal. Esse queria, não quero, parece que tu errou e corrigiu na hora. Ficou bom. Mas a camiseta azul é muito melhor. Bom te ver. Também queria te ver. É? Pô, legal. Eu pensei muito naquela noite. Não pensei em nada, acho que eu tava louca. A gente nem usou a camisinha. Não, eu pensei muito sobre aquela noite. Eu nunca vou esquecer, tu sabe disso, né? Também nunca vou esquecer.
Eu tô grávida. Se der vermelho ou cor de rosa, é porque tu não tá. Se der azul ou verde, é porque tu tá. Quanto mais azul, mais certo que tu tá grávida. E aí? É, tá meio verde mesmo, né? Essa foi a primeira que eu fiz semana passada. Essa eu fiz ontem. E tu fez mais de uma vez? Vou tirar. Como? Vou abortar. Mas como? Uma clínica que uma amiga minha conhece. Diz que é um lugar super chique, cheio de gente. Fica lá na Zona Sul. Não é perigoso? Sempre é um pouco, né? Mas se eu fizer logo, eu acho que não dá nada. Como é que faz? É uma máquina. Um tubo. Tipo um aspirador. O cara enfia o tubo, liga a máquina e... pronto. Pode ser perigoso. Acho que quanto mais cedo, menos perigoso. E eu posso te ajudar? Sei, tu tem 1.000 reais. 1.000 reais? Custa 1.000 reais? Na verdade, custa 2.000 reais. Mas eu posso conseguir 1.000, eu tenho 600. Se tu não tiver, Chico, olha, não tem problema. 1.000 reais? 1.000 reais. Eu posso conseguir mais um pouco se eu vender meu celular. Você tem celular? Tem, mas é de cartão. Me liga. Se eu conseguir mais que 1.000, eu te aviso. Se tu me ligar e outra pessoa atender, é porque eu já vendi meu celular. Rosa. Ia ser legal ter um filho contigo. Quem sabe mais tarde. Quem sabe? O filho que eu não vou ter com a Rosa nunca vai mentir pra mãe dele que o amplificador estragou pra poder vender por 600 um amplificador que vale 1.000 e juntar com o dinheiro da poupança pra pagar um aborto. Tá faltando 200. Eu vou pedir pro Juca, talvez ele tenha, tá? Não fala nada pra ninguém. Eu consigo o resto. Quer que eu vá contigo? Uma amiga minha vai, ela vai me levar de carro. Quando é que tu vai ir? Assim que der. Acho que amanhã. Se tu quiser, pode me ligar, tá? Alô, Rosa? Tu tá com a Rosa? Ah, é? Quando? Ah. E tu conhece a Rosa de onde? Ah, é? Não, ela falou que vendeu o celular, mas é que eu não achei que fosse ser tão rápido.
Ela não deixou nenhum número, alguma coisa? Tá bom. Bom, se ela ligar, tu pode dar um recado pra mim? Tudo bem, eu sei que ela não vai ligar, mas se ela ligar, tu pode dizer que o Chico telefonou. Tá legal, então. Obrigado, hein. Quem disse que o filho era teu? Não enche o saco, Juca. Tô falando sério. Quem disse que o filho era teu? Eu sei que era meu. Ela sabia. Sabia que precisava de 1.000 reais. Isso que ela sabia. Deve ter pedido pro outro cara. Ele não deu. Ela te procurou. Era meu. Eu sei que era. Ela vendeu o celular. Ela disse que ia vender. Não te ligou, não te deu endereço. Tu não acha estranho? Eu achei estranho. Passou uma semana e eu achei muito estranho. Passou um mês e eu tive certeza que ela tava na Austrália rindo da cara do idiota que pagou um aborto pra ela. Passou um ano e eu tava no mesmo flipper, jogando na mesma máquina, na mesma praia. A maior e pior do mundo. Felizmente era dezembro, meu pai juntou uma grana esse ano. Prometeu que no ano que vem nós vamos tirar férias em janeiro. Meu recorde no pinball era 48 mil e eu já tava com 56. 60. 62. 64. 70 mil. 70 mil? 72. Merda. Recorde da máquina. Por que te vas? Estoy sufriendo tu dolor. ¿Por qué te vas? Solo te pido mi amor. No más te vas. Ela sabia jogar. Sabia jogar muito bem. Ela fingiu que não sabia pra ajudar. Talvez o filho fosse teu. Que filho? Ela nem tava grávida. Próximo. Noiva do mar, só de ida. Tu disse que viu o exame. Eu vi uma sirinha de papel, podia ser qualquer coisa. Ela fez vender o meu amplificador, cara. Eu vou matar essa guria. Esquece. Esquece o cacete. Ela deve estar em outra praia procurando uns idiotas que nem eu. Ela pode estar na Austrália. Eu encontro. Yeah.
Oi. Ah, não atrapalha. Eu te conheço. Sorte tua. A gente não se viu no verão passado? Putz, game over. Tu me atrapalhou, cara. Não precisa perder a ficha. Eu tenho uma ficha. Agora não adianta mais. Não, vou te comprar uma ficha. Pode me dar uma fichinha, por favor? Ó. Oi. Vai querer o juro da poupança? Quero. Quanto é que dá? Tu me deu 800 já faz um ano, acho que deve dar uns 1000. Tá bom. Essa ficha aqui é tua, te lembra? Uhum. Pode deixar ali. Esse cheque aí tem fundo? Quer que coloque o telefone atrás? Quero. Outro celular. Esse aqui é teu mesmo, né? Quer conferir? Quero. Quer que eu atenda? O que, que tu ganhou com isso? Verão passado? 14 mil reais. 22 caras. 15 caíram. Tô devolvendo 1000. 14 mil. 22 caras. 23, na verdade, mas um eu deixei pra lá. Trabalhava de office boy, ajudava a mãe e o irmão. Sabe como é que é, né? Olha, Chico, eu preciso dormir. Não ficou com medo de engravidar, de verdade? Toma pílula? E AIDS, se o cara usa camisinha, não funciona. É, eu sei. Mas eu só pego caras de pouca experiência ou nenhuma, como tu. Dava pra ver assim, de longe? Quase sempre dá. Mais alguma coisa? Ele é teu filho? Meu irmão. E a tua mãe? Sei onde anda. Teu pai? Morreu. Não tem mais ninguém? Onde? Tua família. Ah, eu tenho um tio, um idiota, casado com uma imbecil. Por que, que tu não cobra pra transar? É mais prático. E tu acha que alguém ia pagar 1000 reais pra transar comigo? We'll be right back.
Nasci para chorar. Se vejo uma garota olhando para mim e ela me pergunta por que eu sou tão triste assim, eu fico sem resposta, digo adeus e vou embora, pois é hora de chorar. Procurando, mas sempre solidão e a tristeza encontrando. Às vezes desconfio que a alegria é ilusão e que o amor não entra no meu coração. Não sei por que razão eu sofro tanto desse jeito. As garotas dizem que ser triste é meu defeito. Eu quero é ser alegre, ter alguém para amar, mas eu não posso. Nasci para chorar. Dizem que ser triste é meu defeito. Eu quero é ser alegre, ter alguém para amar, mas eu não posso. Oi, a Rosa tá aí? Conhece ela? Conheço. Sabe onde ela mora? Aqui na praia, sei que é num hotel. Por quê? Não mora mais. Tive lá ontem. Se mandou. Hoje. Tive lá. Procurei pelo quarto. Saiu sem pagar a conta. Não sabe algum telefone ou endereço dela que eu possa entrar em contato, não? Não. Eu acho que ela mora em Porto Alegre. Mas ela deve ter deixado o endereço no hotel. Mas deve ser falso, né? O telefone que ela me deu é de uma gráfica. Ela te deu o cano também? Deu. Quanto? R$1.000. Daqui do caixa ela me tirou uns 650 pau. Mais uns 200 que eu emprestei, ainda me levou um TV portátil. Se tu encontrar ela, dá um recado que eu mandei. Diz que ela é uma vagabunda. É isso aí. Diz que o Inácio mandou dizer que ela é uma vagabunda. Aí eu digo. I can't live. Faltavam dois números. Dois números. Os últimos. Eu não consegui lembrar. 99 possibilidades. 100. 100? Claro. 00 também conta. 100. Tu ligou pra 100 celulares? É, 48. Eu tive sorte. O que foi que ela disse? Alô? Ela disse alô. Alô? Chico, eu acho que eu não conheço ninguém mais idiota do que tu. Tu gastou R$50 em telefone pra achar uma guria que roubou o teu amplificador e ainda cobra R$1.000 pra transar. A prima do cabeça cobra 150. Acontece que eu não tô afim da prima do cabeça. Vai dizer que tu tá afim dessa guria. Não sei, diferente. Pode ser diferente, mas não pode ser R$850 de diferença. Tu pagou R$1.000 por uma tripada. 500. 1.000 por duas. Mesmo assim, R$350 mais caro do que a prima do cabeça. O que que ela faz? Como assim? O que que ela faz por R$500? Não enche o saco, Juca. Sabe o que que a prima do cabeça faz por 150? Sei, tu já me contou 1.000 vezes. Tu acha que ela vem? Acho que vem. Será que ela não tem uma amiga mais em conta? Pode ser. Pergunta pra ela.
Ó. Ó. Oi. Esse aqui que é o Juca. Oi. Posso te fazer uma pergunta? Quê? Tu aceita vale a refeição? Gracinha. De repente eu te ligo, hein? Isso, vai juntando tua mesada e me ligando ano que vem. O que que tu quer? Queria te ver. Já vi o que é mais. O que que foi? Eu não posso demorar, meu irmão tá em casa sozinho. Eu te levo. Tá de carro? Te levo de táxi. Não dá, depois como é que tu vai voltar? Eu moro longe, eu moro na Zona Sul. Eu volto de ônibus. Vamos. Tu tá trabalhando onde agora? Numa loja. E o dinheiro? Que dinheiro? Dinheiro que tu tem guardado. Por que tu não usa? Não posso, tenho que guardar. Pra ir pra Austrália, né? Uhum. Pra ir pra Austrália. O senhor pode ir sempre reto, tá bom? Quanto é que custa 2 passagens pra Austrália? Por que 2? Tem teu irmão, né? Eu não vou levar o meu irmão pra Austrália. Com quem é que ele vai ficar? Meu tio. Tu disse que teu tio era um idiota, casado com um imbecil. Disse, ele é um idiota casado com um imbecil. Mas também eu vou fazer o quê? Nem sei se eu tô afim de ir pra Austrália. Ele vai continuar? Não, vou pegar um ônibus. Chico, só tem ônibus lá embaixo. Vai de táxi que eu pago até aqui. Eu caminho até lá embaixo. Quanto é que foi, moço? É melhor tu não subir. Meu irmão tá em casa. A gente não vai fazer barulho, Rosa. Escuta, eu gosto muito de ti. Tu é um cara muito legal. Mas vai embora. Eu não quero ir embora, Rosa. Olha, esquece. Já foi, entendeu? Eu não quero complicar a tua vida. Eu não tô afim de esquecer. E complicar minha vida por quê? Chico... Eu tô grávida. Tá, e aí? Eu vou ficar. Eu... 7 pila. Tu acha que pode ser meu? Chico, por favor. Acho que não. Acha ou não? Não sei, não importa. Eu não tô te pedindo nada. Não sabe? E se for? Se for, é meu. Eu não quero nada, entendeu? Tu vai tirar? Não. Não sei. Olha, é melhor tu ir embora. Eu não quero ir embora. E eu não sei se eu quero que tu tire também. Tem dinheiro guardado. Que dinheiro, uma merreca. Eu posso trabalhar. Não viaja, Chico. Tô falando sério. Não, tu não tá. Tu tá viajando. Tu quer trabalhar, tu quer casar e criar 2 filhos que não são teus? Um pode ser meu. Pode não ser. Não, não interessa isso aí. E eu não quero ir embora. Rosa, tu sabe que eu gosto de ti. Eu gosto um monte de ti. Também gosto de ti. Pois então? Pois então o quê, Chico? Eu gosto de ti, tu gosta de mim. Por que eu tenho que ir embora? Tá esperando alguém? Não. Se eu tivesse batido o recorde no tiro ao pato no dia que eu conheci a Rosa, talvez eu não tivesse conhecido a Rosa e a gente não teria um filho. Eu posso ter um filho por ter errado num pato. Não sei o que isso significa, mas deve significar alguma coisa.
sky gets in trouble. Chico, acorda. O dono do apartamento está entrando, Chico. Sai daí agora, Chico. Alô? Chico, sai daí agora. Tu tá tomando pílula. Quê? Chico, tu tem que sair daí agora. Responde. Tu tá tomando pílula. Pílula anticoncepcional. E aí? Pega minha bolsa e sai correndo daí. Tu tomou hoje de manhã, quarta. Por que tu tá tomando pílula? Tu tá grávida? Tu não tá grávida? Pode ser. Para com essa conversa e me escuta. Pega minha bolsa e sai correndo daí agora. Como pode ser? Tá ou não tá? Acho que eu não tô. Não tá ou pode ser? Não tô, me escuta. Não tá? Eu descobri que eu não tava. Agora é de manhã. Ai, já tá tomando pílula? É. Não. Rosa, fala a verdade. Uma vez na vida. Eu menti que eu tava grávida. Eu não quero mais mentir pra ti, mas ontem eu menti. Eu não tô grávida. Não tô porque eu não tô. Por que que tu mentiu? Eu queria que tu fosse embora, Chico. Agora cala a boca e me escuta. Essa casa não é minha, é emprestada. Eu tô aqui na frente. O dono vai começar a subir. Ele tá entrando no prédio, pelo amor de Deus. Pega minha bolsa e sai correndo daí agora. Tu é louca, Rosa. Tu não tinha outro jeito de me mandar embora? Tu tinha que dizer que tava grávida e que o filho podia ser meu? Eu disse pra tu ir embora, mas tu não foi. Eu disse que o filho não era teu. Disse que achava que não era. Pois então? Se achava que não era, podia ser. Não interessa, eu não tô grávida. O Inácio vai te pegar aí, tu não tá entendendo. Pega minha bolsa e sai daí agora. Tu é louca, Rosa. Tu acha que tu pode fazer isso com as pessoas? Tu acha que tu pode dizer que elas vão ter um filho, depois dizer que não, depois dizer que sim e dizer que não outra vez? Olha, Chico, eu gosto de ti, eu gosto muito de ti. Eu não quero mais te mentir, mas sai daí agora, o dono do apartamento tá entrando, ele não sabia que eu tava usando o apartamento, nem sabe que eu tenho a chave. Ele vai te matar. O leite. Chico, eu te amo. Vai te fuder! One day you wake up and you'll be alone, read the note I had left by the door. Soon you'll know, come on, honey, don't. O que é? Como é que eu faço pra ligar essa TV? Aperta no power. Eu tô apertando e não tá acontecendo nada. Vem aqui. Daqui. Aqui, ó. É? Deve ser pilha. Tu não tem pilha nova? Tem na cozinha, não é normal, pega.
no fogão. Leite? É, pode ser. Ai! O que foi? Tá quente. É. Tem alguém aí? Claro que não, né? Mas alguém saiu daqui faz pouco. Que estranho. Quem mais tem a chave? A minha mãe. Minha mãe nunca vem aqui, só se ela veio limpar. De quem é esse celular, Inácio? Deixa eu ver. Ué, meu? Onde é que tava? Tava bem aqui. Tu não disse que tinha perdido? Tinha, tu sabe. Eu procurei pela casa toda. Mas que estranho isso, hein? É muito estranho. Eu te liguei várias vezes. Tu não atendeu e depois me disse que tinha perdido o celular. E ele tava bem aqui. Tá, não sei. Não sei, pronto. Será que eu deixei com a minha mãe? Não sei. Quer tomar alguma coisa? Um banho. Vem aqui. Ai, não, Inácio, eu tô suada. Ai, eu tô suada. Ai, nossa, ai, nossa, ai. Ai, Inácio, ai, ai. Ui, Inácio. Ai, Inácio. Ai, nossa, ai, ai. Que isso, Inácio? Isso o quê? Isso, sutiã, de quem é esse sutiã, Inácio? Não é teu? É claro que não. Vai dizer que é da tua mãe. Não, quer dizer, não sei. Tem uma mulher dormindo aqui? Claro que não, imagina. Leite quente no fogão. O celular que tu disse que tu tinha perdido. Um sutiã na cama. Mas eu não sei, amor, eu não sei mesmo. Vem cá. Tá, ó, talvez eu tenha esquecido o telefone lá na casa da minha mãe. Talvez ela veio aqui limpar o apartamento, esquentou leite. Talvez até ela tenha dormido aqui. Sei. E a tua mãe usa aquele sutiã. Pode ser de uma amiga? Ah, claro. Tua mãe é sapato, por acaso? Oi, Inácio, quer fazer um favor de fechar essa porta? Ele tá frio. Oi, sou eu, meu filho. Me liga quando chegares. Inácio, sou eu. A Rosa, com Z, lembrou? Da praia. Alô? Alô? Alô, Inácio? Sou eu de novo, a Rosa, da praia. Oi, eu quero devolver a televisão. Tu esqueceu o celular comigo também. Eu quero te devolver. Oi, filho. Tu já chegaste? Ai, me liga, filho. É a mãe. Chico, Chico! Acorda! O dono do apartamento está entrando, Chico. Sai daí agora, Chico. O que é isso, Inácio? Uma barata. Ah, e tu vai matar a barata com a faca do pão, né? Não, eu tava só olhando. Ah, eu sei. Bom dia. Quando foi isso? Faz mais de um mês. Ela disse eu te amo. Disse. E tu disse vai te fuder. Disse. Legal. Tu não é tão idiota como eu pensava. Não. Sou mais idiota. Só que eu devia ter dito, na verdade, né? O quê? Eu também te amo. Pode trazer nossa continha, por favor. E ela te ligou a troco de quê? Disse que quer conversar e quer a bolsa dela. Tem dinheiro na bolsa? Tenho pouco. Então ela vem. Pelo menos dois sucos ela vai nos pagar.
Pode ficar com troco. Chico, essa guria tem um irmão pra criar. Dá pra qualquer um por 500 reais. Roubou o teu amplificador e fica grávida toda quarta-feira. Ah, eu sei. Mas te juro que se ela disser que me ama, eu caso com ela. Por quê? Ela guardou a ficha do Flipper. Oi. Oi. Esse é o Juca. Eu sei. Já sei, tu tá grávida. Juca, não enche o saco, cara. Olha só, eu vou no banheiro rapidinho. Se ela ficar grávida nesse meio tempo, vocês não avisem nada pro garçom, viu? Ele pode querer cobrar da criança. Chico. Desculpa. Desculpa por quê? Ah, pra aquele dia. Eu fiquei louco. Desculpa. É que uma hora eu tenho um filho, meia hora depois eu ia ter mais, né? Ah, eu fiquei louco. É estranho, mas eu tava achando legal ter um filho. Mesmo que isso fosse bagunçar completamente a minha vida, eu tava achando legal ter um filho. Chico. Desculpa. Eu tô grávida. Dessa vez era verdade. Eu errei nos patos e conheci a Rosa. O laboratório vendeu pílulas de farinha e a Rosa ficou grávida. A gente processou o laboratório e eles vão pagar uma mesada pra Jasmin até ela completar 18 anos. Eu acho que até lá eu arrumo um emprego. Não é muito dinheiro, mas deu pra alugar um apartamento, pagar creches, fraldas. E deu pra alugar uma casa, em janeiro, na maior praia do mundo. Impressionante como isso aqui melhorou. Tem coisas pra fazer todo o tempo. Tudo é uma questão de manter. A mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Tudo é uma questão de manter. A mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Tudo é uma questão de manter. A mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Tudo é uma questão de manter. A mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Agora
coração tranquilo.